Fala aí, pessoal que acompanha os vídeos do canal Lucas em Filme. Nesse vídeo aqui nós vamos continuar o projeto de restauração da porteirinha do rancho. No episódio anterior eu fiz aí a lavagem e o conserto do telhado da porteirinha com lavadora de alta pressão. E agora nesse episódio aqui a gente vai fazer um tratamento especial aqui no madeiramento da porteirinha. O madeiramento aí tá ressecado e eu vou fazer um tratamento especial aí, passar as dicas nesse vídeo de como a gente vai tratar esse madeiramento. Acompanha aí que vocês vão entender. E tá aí, pessoal, quando foi feito a lavagem do telhado por cima, eu já aproveitei e lavei por baixo também, tirei toda a sujeira aí, né? Deixei tudo limpo aqui por baixo. E agora nós vamos fazer um tratamento aí para proteger esse madeiramento do telhado da porteirinha. O madeiramento aí tá ressecado. Então nós vamos fazer um tratamento aí de baixo custo, é uma dica muito boa aí, vai sair praticamente de graça e vai dar a proteção aí necessária para madeira, para esse tipo de madeira que fica exposta no tempo aqui. E para proteger a madeira eu vou só usar óleo de motor queimado, tá? Isso aqui é óleo de carro, óleo queimado. Você pode pegar esse óleo em posto de gasolina, oficina mecânica, troca de óleo, você pode pegar lá até de graça. Geralmente você pede um pouco aí, as oficinas te dão o óleo queimado, você pode ver que ele tá preto aí. E nós vamos passar aí na madeira com o pincel. Esse procedimento só serve para esse tipo de situação, ou cercas, porteiras, madeiramento de telhado. Esse procedimento não serve para móveis internos da sua casa, né? Ele vai deixar a madeira oleosa e vai proteger a madeira. Então é só para ser usado nesse sentido aí, de madeiras externas aí que não são móveis, né? Madeiras que precisam de proteção. E é uma forma aí de você estar fazendo isso com baixo custo, até de graça. Você pode conseguir o óleo queimado de graça, passa no madeiramento aí com o pincel. Para esse tipo de situação, você vai proteger a madeira contra umidade, contra fungo, um custo bem barato aí, praticamente de graça. Vocês podem ver a diferença aqui, já foi passado o óleo queimado desse lado e aqui tá seco. O óleo queimado, além de dar uma tonalidade bem mais bonita para a madeira, destaca aí, dá uma escurecida, destaca aí a madeira, faz a proteção também da madeira aí, deixando bem legal aí o resultado.